forças estão acabando. Eu sozinho não consigo, Pai. Abba, sou dependente de Ti. Minhas forças estão acabando. Eu sozinho não consigo. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Que Deus, na sua infinita bondade e eterna misericórdia, lhe cubra de bênçãos. Que o Senhor realize neste dia tudo aquilo que seu coração tem desejado e que em oração você tem colocado diante de Deus. Amém. Amados, queridos, um abraço às nossas ovelhinhas queridas, nossos irmãos e irmãs, que com amor no coração fazem conosco a obra do Senhor. Meu pedido é que você se inscreva aqui no canal e compartilhe esta mensagem e esta oração com pelo menos 10 pessoas, ajudando o crescimento do canal. Amém, meus amados? Vamos trazer uma mensagem da Palavra de Deus para o seu coração. Veja o que está escrito na Santa Palavra. Deuteronômio capítulo 31, versículo 8, a palavra do Senhor vai dizer: O Senhor, pois, é aquele que vai adiante de ti, ele será contigo, não te deixará, não te desamparará, não temas e nem te espantes. Aleluia! Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Na Bíblia, Deus diz muitas vezes: não temas nem te espantes. É para garantir a nós que Deus está no controle de nossas vidas e de tudo que há. Não há nada neste mundo que Deus não esteja no controle absoluto de tudo. Ele é que pode todas as coisas, Ele é que faz todas as coisas, Ele é que tem o poder para realizar todas as coisas. Certa vez Deus falou para Josué no capítulo 1, no versículo 9: Não te mandei eu? Ele estava perguntando: não fui eu que te mandei, Josué? Moisés havia morrido, e lá no início desse capítulo ele diz: Moisés, meu servo, é morto. E ele vai dizer: não temas, pois assim como fui com Moisés, serei contigo. E aqui ele diz: não te mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Não temas nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. O que é que acontece? Deus, como Pai, quer ver seus filhos lutando, cheio de valor, cheio de coragem, sem desanimar, com a certeza que nós temos a presença de Deus para batalharmos e vencermos. Qual é o pai que quer ver o seu filho se acovardando? Qual é o pai que quer ver a sua filha desistindo dos sonhos, deixando tudo para lá? Não. Deus quer que nós venhamos lutar, buscar nele a força que precisamos para vencermos. Olha Isaías 41:10. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. A Bíblia Sagrada tem mais de 300 vezes a expressão não temas. É Deus dizendo assim: eu estou aqui, eu estou com você. Onde quer que você vá, eu estarei com você. Essa palavra de Deus nos garantindo a presença dele em nossas vidas é para nos trazer paz. Afinal de contas, eu e vocês todos, nós vivemos num mundo conturbado, num mundo que jaz no maligno. É claro que a gente tem as preocupações inerentes ao mundo e tudo mais que existe.
sem falar nas epidemias como o Covid, como agora a febre do macaco, e outras coisas mais, as guerras, rumores de guerra. Mas tudo isso não pode abalar minha fé, porque o Deus em que eu creio, ele é maior do que tudo isso. Nós precisamos manter a convicção, a certeza do poder de Deus em nossas vidas para termos paz. Porque do contrário, não teremos paz. Do contrário, nós seremos, sabe o quê? Derrotados. Derrotados pelas circunstâncias, derrotados pela situação. E você sabe que isso não agrada o nosso Deus. O nosso Deus é um Deus que quer ver seus filhos e filhas felizes, alegres, marchando. Por quê, pastor? Porque o pai se alegra quando o seu filho é corajoso, quando o seu filho e sua filha marcha para a luta. E nós precisamos fazer assim. Nós não podemos ter medo de enfrentar as dificuldades da vida. Elas existem. Mas você sabe para que existem as dificuldades? Para serem vencidas. Então as lutas que você está passando, minha irmã, meu irmão, os problemas que você está enfrentando, tome agora esta mensagem como Deus dizendo a você assim: não temas, porque eu sou contigo. Não te espantes, porque eu sou o Senhor teu Deus. Eu te fortaleço, eu te ajudo, eu te sustento com a destra da minha justiça. É a palavra do Senhor que vem nos garantir essa vitória. Não podemos desistir das coisas, porque nós somos sal da terra e luz do mundo, e não podemos simplesmente deixar que as coisas abalem a nossa fé ao ponto da gente ficar paralisado. Não, você precisa ser o crente que crê para receber de Deus coisas maravilhosas, porque Deus não se agrada de quem não crê. Sem fé é impossível agradar a Deus. O meu justo viverá da fé, diz Hebreus 10:38. O meu justo viverá da fé, e se ele recuar, não há alegria na minha alma por ele. Deus está dizendo: eu fico triste se você não tiver fé. Aleluia. Então creia no que Deus tem para fazer na sua vida, porque grandes coisas fará o Senhor por mim e por você. Sabe de uma coisa? O que você vai ganhar não crendo? Nada. Mas o que você vai ganhar crendo? O amor de Deus, a mão poderosa de Deus estendida sobre sua vida para te amparar, para te dar vitória em qualquer circunstância da vida. Então não crer é desagradar a Deus, é entristecer a alma de Deus. Nós precisamos realmente termos essa consciência de que quando eu tenho fé, eu estou dizendo a Deus: tenho fé, Senhor, porque é no Senhor. Tenho fé, Pai, porque eu sei que o Senhor faz. Tenho fé, Deus, porque eu sei que o Senhor vai me dar vitória. Aleluia! E Ele nos dará vitória. Vitórias grandiosas, tremendas. Talvez você diga assim: pastor, é porque o Senhor não sabe o tamanho do meu problema. Aí eu faço uma pergunta: o seu problema é maior do que Deus? Existe por acaso alguma coisa impossível para Deus? Existe alguma situação em que Deus determine que ela seja resolvida e ela não será resolvida? Certamente você vai dizer: não, pastor, realmente não tem. Todas as situações que Deus resolve resolver, Ele resolve. Então pronto, coloca a tua fé em ação. Marcha na certeza de que o nosso Deus é Deus poderoso, é Deus que tudo pode, é Deus que dá limite aos mares, é Deus que chama as estrelas pelo nome e todas comparecem, é Deus que ordena no céu, na terra, embaixo da terra, e acontece exatamente aquilo que Ele ordenou que acontecesse. Agora chegou a hora da nossa oração, e a nossa oração vai ser exatamente para agradecer a Deus pelo Deus tremendo, maravilhoso que Ele é, que nos socorre em todos os momentos de nossas vidas. Vamos orar? Oreis comigo, igreja. Vamos orar dizendo: Pai Santo, Deus amado, Deus querido, estamos aqui, Pai, nesta oração da manhã, pedindo, Deus, que a Tua mão sempre esteja estendida, porque é assim que a Tua palavra diz. A Tua palavra diz: porque a mão de Deus não está agravada, nem os ouvidos de Deus impedidos para ouvir a minha oração e me auxiliar. É a palavra de Deus que diz que Deus se agrada de socorrer os seus filhos, de abençoar os seus filhos. É Deus que se agrada de chegar nos momentos certos. E nós vamos receber essa palavra do nosso coração, acima de tudo,
com a alegria de saber que Jesus foi para a cruz para nos salvar. Meu amado irmão, não importa a situação que você está vivendo, segure na mão de Deus e peça a Deus para segurar na sua e marche firme, porque o Senhor vai resolver a situação. Está ouvindo o que eu estou dizendo? O Senhor vai resolver a situação. O Senhor vai colocar em ação o poder dEle para tirar você deste vento, dessa situação. Sabe por quê? Porque Ele é Deus, porque Ele é Pai, porque Ele é poderoso, porque Ele pode todas as coisas. Então receba esta oração e esta mensagem no seu coração. Aumente a sua fé, porque onde tem fé tem vitória. E o Senhor te abençoará tremendamente, hoje e sempre. Todos os seus projetos, todos os seus planos, sonhos que você tem com Deus, todos serão realizados para a glória do nome de Jesus Cristo. Receba esta oração e esta mensagem em seu coração, ciente de que o Senhor jamais te deixará, jamais te abandonará, porque Ele é Pai amoroso. Amém. Amém, Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado, queridos amados. Um beijo do pastor Chico Chagas no coração dos nossos irmãos e irmãs. A gente se encontra daqui a pouquinho no Culto do Lar. Inscreva-se aqui no canal. Coloque aí nos comentários o seu pedido de oração para nós orarmos por você. Deus abençoe, fica na paz. Que o Senhor te proteja e te guarde. Que o Senhor realize tudo aquilo que deseja o seu coração. Fiquem na paz em nome de Jesus. É assim.